Eu abri a porta e vi os dois na minha cama. Ela por cima dele, ele com as mãos cravadas na cintura dela, como fazia comigo quando dizia que era amor. A mesma cama, os mesmos lençóis, o mesmo suor que um dia foi só meu. Não gritei, não chorei. Eu assistia, por segundos que ardiam como séculos, e naquele instante o tempo inteiro se curvou dentro de mim, porque alguma parte torta, alguma parte minha, ainda queria ser vista por ele. Eles não se assustaram, não tentaram esconder, não pediram desculpa. Ela levantou devagar, sem dizer uma palavra, como quem já sabia que eu não seria capaz de odiar. E ele me olhou como se eu fosse o incômodo. Não o erro, não o crime, só o atraso de uma cena que ele achava que não teria plateia. Eu me aproximei com os pés descalços no chão frio. Senti o perfume dela misturado ao dele. E mesmo assim, quis ficar. Porque amar demais é também se perder. É achar que ser escolhida é mais importante do que ser respeitada. É pensar que presença é prêmio mesmo quando vem suja de mentira. Eu sentei na beira da cama onde o calor dos dois ainda estava vivo. E ele se vestiu em silêncio, com o mesmo corpo que me jurou fidelidade e fome. Naquela noite ele dormiu aqui, ao meu lado, com o rosto virado para a parede e o toque distante, e eu abracei o travesseiro que ainda tinha o cheiro dela. Porque no fundo, eu achava que aceitar era amar mais. As semanas passaram como faca cega. Ele ia e voltava como se o coração dele fosse uma porta giratória. Cada desculpa virava recomeço. Cada ausência ganhava nome falso. E eu me moldava a cada silêncio dele, como se amar fosse caber no espaço que o outro deixa. Fiz jantares que ele não tocava. Vesti roupas que ele já não reparava. Aprendi a decorar a ausência com perfume e esperança. E chamava isso de maturidade. Até que ela voltou, numa noite fria com os olhos marejados, a maquiagem borrada e o pescoço com a marca que não era minha. Ela me disse, ele vai te destruir, como fez comigo, e foi embora, deixando em mim um espelho sujo, mostrando que eu não era a exceção. Só mais um ponto na curva dele. E mesmo assim, mesmo com o chão me sugando, mesmo com a alma em frangalhos, quando ele chegou depois, com o rosto cansado, o discurso decorado e o mesmo cheiro dela no casaco, eu abri a porta, porque tem mulher que confunde ser desejada com ser amada e se entrega inteira onde só cabia metade. Tem mulher que não espera flores, só migalhas com cheiro de corpo quente. E eu era essa mulher, a que se despe na alma para ver se o outro fica, a que prefere o pouco do mesmo homem ao muito de si mesma. E o pior de tudo é que quando ele me tocou naquela noite, sem palavras, sem promessas, eu tremi, como quem ainda acha que o amor mora onde dói mais. Ele achava que eu ia ficar para sempre, presa no desejo sujo de ser escolhida, presa no corpo que tremia mesmo depois da dor, presa na casa que cheirava a presença dele, mesmo quando ele não estava. Ele achava que meu amor era cativo, que minha alma era a terra dele, que o meu perdão era um hábito sem preço. Mas o que ele esqueceu é que até flor pisada pode criar raiz em pedra. E eu criei, na primeira noite que ele dormiu aqui de novo, depois dela, depois da outra, depois de tantas que eu nem quis mais contar. Eu deixei a luz acesa, deixei o vinho servido, deixei a música tocando baixa, e me vesti como ele gostava, mas com os olhos frios, como o fundo do poço onde ele me jogou. E ele veio, como sempre vinha, com o corpo quente e a boca mentirosa, com a mão leve para me tocar e pesada para desaparecer depois. Achando que eu ainda era a mesma, eu deixei ele tocar, deixei ele achar que era dono. Deixei ele esquecer que toda mulher que engole choro também aprende a cuspir gelo. No dia seguinte fiz café como se nada. Sorri como se tudo. E ele saiu dizendo que voltava mais tarde. Que aquela semana era nossa, que agora era sério. Eu soube que era mentira, mas fiz questão de guardar o sabor daquilo. Ele não sabia, mas naquela manhã, eu já tinha marcado tudo. Eu já sabia para onde ia, com quem falaria e o que revelaria. Comecei pela ex dele. Não pela amiga. Não pela que me traiu, mas pela que ele sempre tentou esconder? A que ele dizia que era louca, a que ele jurava que não importava mais. Ela atendeu a ligação com a voz cansada, e quando ouviu meu nome, respirou fundo. Eu contei tudo, mas sem raiva, com a doçura que ele sempre usava para enganar, com a calma que só quem já foi destruída aprende a vestir. Ela chorou, mas não de dor, de alívio, por saber que não era só ela. Depois fui na empresa. Conversei com o advogado, com a mulher que ele flertava na frente de todos.
com o sócio que ele traiu nos negócios, com a família que ele fingia proteger. Fui abrindo cada caixa de mentira com a delicadeza de quem aprendeu a sangrar em silêncio. Ele não soube de nada, até o dia que voltou aqui, com flores nas mãos, com sorriso nos lábios, com o cheiro de outra mulher no pescoço, e eu abri a porta, como sempre fiz, mas dessa vez com os olhos erguidos, e disse: entra. A casa é sua, mas amanhã não será mais. E naquela noite, eu fui dele pela última vez, não por amor, não por desejo, mas por despedida. Deixei ele dormir ao meu lado, nu, cego, seguro de si, como se fosse eterno. E quando amanheceu, ele acordou com a cama vazia, as gavetas limpas, as contas expostas, e uma carta sobre o travesseiro, escrita com tinta vermelha, não de sangue, mas de lucidez. A última frase dizia: a mulher que te implorou morreu naquela cama, essa que te deixou aprendeu a se amar. E eu fui embora, sem olhar para trás, porque vingar-se de um homem assim não é feri-lo, é sobreviver a ele e nunca mais voltar.